Suana Chimesti, Sara, eu não lhe sabo de propósito que me bidaba lhe halpassis camo, uma copilha bescamo, com a mesa medicina personal, uma copilha bismisa zidaba lhe anas gaureba, clínica esquirurgi, somarca, duas cans, cada bituga, huti tuia, que me bescalpassi armiuriat. Missão informação, trai, eu não lhe sabo de propósito, vitro especial, o bisec, bem biarca, três camos, paciente bichessa, ba missa medicina, uma sacureba, sueribeben. Mesti, Sara, eu não lhe sabo de propósito, a testor medicina, estou com a teber, roçadas, boa companhia, a isis de gupska de etsa, que me bissau de propósito, sacam, se posto piscada de cema, sapir e benzina, o lexem, trovechiki, sam sacuris. Ano casa veja o dito horas ou almoço da classe. Zogir se aqui me chamo Sulivas, mestre a cidade. Taquiro eu vou bem a fivas. Sadas, Kiras, veja o dito horas ou almoço da classe.